Tá valendo? Eita, mais um sucesso, hein? Então vamos. Esse vento forte me arrastou pra automotivo. Bunda gigante, acho que ela mexeu comigo. E vê se me respeita. Respeita a firma, vai. Mas eu de pula, pula e senta até acabar o fogo. Kinka com força por cima do meu. Desce não? Kinka com força por cima do meu garoto. Kinka com força por cima do meu garoto. Kinka com força por cima do meu garoto. Faz eu de pula, pula e senta até acabar o fogo. Kinka com força por cima do meu garoto. Kinka com força por cima do meu garoto. Mas eu de pula, pula e senta até acabar o fogo. Tenta, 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 tenta até acabar o fogo. Tenta, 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 tenta até acabar o fogo. Tenta, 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 tenta até acabar o fogo. É isso, MC Jacaré, tamo junto, boy. Isso é a turma do Cangaceiro, moço. Alô, dona Tereza. Esse vento forte me arrastou pra automotivo. Bunda gigante, acho que ela mexeu comigo. E vê se me respeita. Respeita a firma, vai. Mas eu de pula, pula e senta até acabar o fogo. Kinka com força por cima do meu. Desce não? Kinka com força por cima do meu garoto. Kinka com força por cima do meu garoto. Kinka com força por cima do meu garoto. Faz eu de pula, pula e senta até acabar o fogo. Kinka com força por cima do meu garoto. Kinka com força por cima do meu garoto. Mas eu de pula, pula e senta até